É com muita dedicação que eu coroo o meu melhor amigo, o Imperador. Por que você me coroou Imperador e não Rei? É por causa de grandes diversidades de espécies diferentes de pinguins que habitam nesse mesmo vasto continente. E também pelo fato de você ser um pinguim imperador. Pra ser rei, você teria que ser, de facto, um pinguim rei. Por que não me chamou pra ser rei, primo? Eu sou o pinguim rei de primeira. Ué, mas você não ouviu o que eu falei antes disso, não? Zé Dé daí, ó. Ah, é? Agora me lembrei. Já que entenderam, pode todo mundo voltarem para suas casas tranquilos, pois nenhum predador irá atacar neste momento. O que que é isso? Que foi? É só uma foca leopardo almoçando, enquanto assiste a coroação de um rei. A verdade, eu sou um imperador, ô Foquinha. Mas o quê? Que ideia é essa de me chamar de Foquinha, ô rapaz? É porque você é realmente uma Foquinha. Quem é você? Um esperto, um pirata dos piratas. Se está havendo pirataria nesse território, é melhor eu me mandar. Melhor a gente encontrar uma solução pra parar essa pirataria. Tarde demais! Eu lhe sei a maior pirataria! Mas o que será desta vez? Neném, o que é aquilo? É só um petrel, minha filha. E pirata! Ufa! Não quero me enganar, não, mas acho que o meu império não é a prova de predadores. Tenha calma, meu amigo imperial. Eles irão te ajudar a superar isso. Eles quem? General Rick ao seu dispor. Coronel Magalhães. Capitã Adélia. Soldado Tartical. Você é o único soldado desse exército? Sim. Mas a quantidade não deveria ser maior? A gente bem que fez uma propaganda para isso, mas não deu certo. Jovem, se você completou um ano, você irá entrar pro exército, conhecer o general e, quem sabe, escorregar na neve. Tropa de pinguins, você não tem escolha. É obrigatório. Corta essa, Guilherme. O que achou? Mesmo assim, ainda é um ótimo exército. E voltem logo, bem. Espero que eles consigam. Acho que eles não irão entender. Porque é um engraçado do roteirista esconder o que eles disseram antes dessa parte do episódio.